Puta vida! O Kaique por 7! O vídeo começa em 40 segundos! Ô, seu trouxa, olha isso aqui! 41. Fala, suas fofoqueiras virtuais! E hoje estamos aqui mais uma vez, novamente, para aquele famoso Comentrol Parte 3. E hoje trouxe aqui, vocês pediram muito a última vez que ele apareceu, e está aqui novamente, mais uma vez, novamente. Fez uma dieta, perdemos uns quilinhos, vocês falaram que ele estava meio pesado aquele dia lá. Então tá aí agora, ó, magrinho, fino, mas o músculo tá em dia. Olha o tamanho do braço. Tô de volta, Tufi, obrigado pelos comentários. Ele punchline voltou pra socar os otários. Rajada de mas a sua rajada foi fraca. Foda-se! Bom, então bora lá começar a ler esses comentários que eu selecionei que vocês comentaram nos vídeos anteriormente. Tudo cheio e misturado, comentou. Vocês são os doentes mais fumetas do meu bairro de Buenos Aires. Pô, olha aí, ó, quem assiste a gente. Grande Gabriel Sakamoto. Cara, eu não sei o que responder pra esse comentário, mas eu acabei de lembrar de uma história que eu fiquei muito puto em Buenos Aires. Eu tava lá em Buenos Aires, lá na viagem. Aí falou, vamos voltar, né? Vamos voltar. Tava lá no aeroporto. Aí falei, caralho, mano, como que eu sei o avião que eu tenho que pegar? Eu lembro das plaquinhas, vai. Caralho, não tem São Paulo, mano. O que eu faço agora? Como que eu vou embora dessa porra? Tava São Paulo é São Pablo. Falei, mas que caralho, como eu vou saber que eu tenho que ir lá? Tipo, aqui no Brasil, quando eu fui embarcar, não tava escrito boi no ar. Mas aí, Tufi, tu é muito vacilão. Bem punchline, tu saca mais rápido do avião. Arthur Henrique, indo trampa, vendo Tufi. Tamo junto, rapaz. Ah, esse cara aí, ele aprendeu com os amigos meus lá do Choque de Cultura que você sempre tem que ter alguma coisinha pra você assistir no carro pra você não ficar entediado. Só que tem que tomar muito cuidado com os pedestres safados que pulam na frente do carro. Você tá lá de boa assistindo o seu filminho, quando de repente, pum, surge um pedestre. E se você atropelar, não presta socorro não, porque foi de propósito. Ele se jogou na frente do carro pra tentar pegar o seguro lá. DPVAT. O DPVAT. Isso daí acho que é quando você bate o carro. É, DPVAT quando tem acidente também. Entendeu? Ah, é? Uhum. Aí, ó. Olha a informação aí, Rogerinho. Rogerinho, ele tá inventando informação só pra ganhar elogio. Gostei muito, Tufi. Aqui tem muita informação. Por isso eu vou te bater com a calça da mão. O Trichicas falou, o nome do quadro poderia ser Fudendo com Tufi, o homem só se pode estar louco. O pessoal aí do canal Tridicas, que acho que é só duas dicas agora, porque um dos integrantes saiu, se eu não me engano. Mas fico muito feliz que vocês se importem comigo. Eu acho que a gente precisa de mais regras pros convidados se fuderem, porque eles estão sendo convidados. E o convidado tem que se fuder. Ei, Tufi, eu não concordo com isso não, eu tô só pelo queixo de nego cachorão. Errou! Nossa, borracha, não acredito, mano. Quer bater nos caras e quer ficar desse jeito, tio? O Gerson Martins mandou hashtag gostei. O nome do quadro deveria ser Flip Flop by Tufi. Ou poderia ser Zapatilha do Tufi. Então, eu dei uma pesquisada nesses nomes aí e achei uma loja de calçados. Talvez da sua cidade. Mas eu não entendi por que o nome do quadro do canal. Ei, Tufi, esse mano viajou. Eu vou te arrebentar porque esse vídeo já irritou. Caralho, borracha, mano. O Luiz Otávio Jesuíaco. Gostei desse vídeo tipo leite. Ele foi bem louco. Baby punchline, parecia de pipoco. Uau, é real, uau, é muito bom. Hashtag me punchline de volta. Você achou que ia mandar bem, mas mandou muito pouco. Fiquei tão chateado que nem quero mais dar soco. Aí, muito obrigado, magoou bem punchline. Pediu pra ele voltar pra isso? Rodrigo Silva mandou 2 minutos e 3 X-Videos. Achei a verdade, foi fazer o vídeo. Eu voltei pra ver. Do meu navegador esse site não sai, porque é lá que eu vejo os vídeos do seu pai. Botou com tudo, hein? O Guilherme Kenji. O Tiller serve pra guarda, essência, só isso, bagulho inútil.
Cara, recentemente eu fiz um vídeo aí que eu mostrava a utilidade do Tinder. Então se você tiver tanta essência pra guardar assim no Tinder, é bom. É verdade. Na verdade não, porque se você guarda em lugares de alumínio, ele não oxida. E você acaba perdendo todo o seu fumo. E acredito que também você não tem tanto fumo assim pra guardar num porra de um Tinder. A não ser que seja aqueles caras das Arábia que guarda, tá ligado? Naqueles bagulho de sorvete. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, deixa os comentários. Comentários, filha da puta. Não é pergunta. E no final do comentário, se vocês quiserem perguntas, aí você deixa a hashtag FalaTufi. A gente vai ter o de comentário e a gente vai ter o de perguntas, se mandarem bastante aí. E é importante também você falar que outro personagem você quer aqui no próximo Comentrol. Vocês pediram pra que o Bay Punchline voltou aqui com tudo? Xingou até o pai do cara aí. Não sei do que você tá falando, eu sou de menor. Acaba com esse assunto e fala do novo pro. Vai me agredir? Mas ainda bem que você me lembrou aqui, Bay Punchline. Olha essa nova maravilha aqui da Pro. Tá pegando legal aqui o relevo? Não tá pegando relevo. Mas aqui, ó, se vocês notarem bem, agora o Pro tá vindo em relevo, meu irmão. Não tá pegando relevo. Então, eu não sei onde você pode encontrar ele. Porque dos meus patrocinadores ninguém tem. Mas caso você queira um pai, algum produto aí, você pode estar procurando no Narguileiro. Você pode estar procurando ali também no, na Cloud Hook. Tem uns pai lá com precinho salgadinho. Não, salgado é quando é caro, né? Isso. Preço docinho, então. R$135. Com cupom de desconto pro Tufi. Não sei pra quanto vai. Ai, que burro! Mas você ganha 5% de desconto e ganha um lindo chaveirinho. Não só no site da Cláudia Uca, mas também no site da Narguileiro. E também no site da Air, que tem esses lindos panos gostosos. Você só. Beleza! Bom, então não esqueça de seguir em todas as redes sociais aí. Não deixa de ser um novo inscrito, porque estamos quase batendo 2.000, mas acho que nesse vídeo aí já vai ter batido 2.000. Acertou. E já vai, corre lá no Facebook pra ver o sorteio lá. Vai ter um sorteio sensacional lá pra você. Bacana, com um setup exclusivo. E tô, ó, vou te dizer mais que talvez o Arguilha venha gravado o seu nome. Aí, mano, Tufi, é hora de ir embora. E pra finalizar, tava aqui um soco na bola. Meu outro. Vai deitar, tá na hora. O bom dele ser criança é que cabe aqui.